Agora conferir como é que fica a previsão do tempo para amanhã. Boa noite, Samara. Olá, boa noite. A previsão é de tempo nublado na madrugada desta quinta-feira na maior parte de Sergipe. Durante o dia, tempo parcialmente nublado nas regiões sul e centro-sul. O sol aparece lá no alto sertão do estado e deve permanecer assim nas demais regiões à tarde. Vamos às temperaturas. Em Aracaju, amanhã céu parcialmente nublado de manhã e à tarde céu claro, mínima de 23 e máxima de 31 graus. Em Itabaiana, região agreste, parcialmente nublado de manhã e poucas nuvens à tarde, mínima de 21 e máxima de 30 graus. Em Poço Redondo, tempo aberto e poucas nuvens por lá. A temperatura varia entre 22 e 32 graus. A intensidade dos ventos amanhã em Sergipe varia de leve a moderada. As rajadas podem ocorrer à noite em Aracaju e tem velocidade de 21 km por hora. Agora informações da tábua de maré na capital. Nesta quinta, maré alta às 6h58 da manhã, baixa a 1h26 da tarde.